Então, na casa 8.3, nós representamos tudo aquilo que você precisa para encontrar ou ser encontrado mais facilmente pelo seu cliente, né? E para atender melhor ele, servir melhor ele, prestar o melhor tipo de atendimento, serviço ou a entrega de um produto, né? No meu caso, isso são planilhas, canvas, tabuleiros, computadores, post-its, ferramentas de um escritório criativo, né, que eu uso para gerar os relatórios de consultoria que eu gero no final, né, e toda a documentação de projetos que eu produzo. Então, nessa casa você vai representar exatamente essas ferramentas operacionais que são necessárias nessa interface direta com o cliente, né? Então, são ferramentas um pouco específicas e também muito ligadas a essa parte de comunicação, né? Então, elas recebem aí algum tipo de atenção também de um olhar de comunicação, de marketing, né? Então, essas ferramentas, elas têm esse traço de serem ferramentas facilitadoras de comunicação também.